Olha só, a gente vai fazer seis quadrinhos, tá? Ao mesmo tempo. Eu vou molhar com o spray. Meu papel é 300 gramas, prensado a frio. Ó, eu quero o papel só brilhante. Ó, vamos lá, ó. Vou usar agora esse quadradinho aqui e vou fazer florzinhas de diversas cores. Então, pessoal, chegamos até aqui. Lembrando que a gente foi fazendo isso tudo em camadas, né? Primeiro colocamos o céu, daí as manchas das flores. E agora eu vou brincar um pouquinho com as canetinhas, tá? Eu peguei aqui a caneta preta à prova d'água, a 03 e a 01 para detalhes mais fininhos. Eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo, que vocês tenham gostado.